Depois de verificar as condições de segurança, o Instituto de Estradas autorizou temporariamente a circulação de veículos na estrada de Zumbango, Ilha do Fogo. Em Santo Antão, perto de 900 pessoas no município do Porto Novo foram atendidas por uma equipa de 22 dentistas ligados a uma organização não governamental espanhola. As deslocações destes dentistas fazem parte de uma parceria com a edilidade local e com a Delegacia de Saúde do município. Em Santiago, a CNDHC iniciou a segunda edição da campanha Os Direitos Humanos Não Vão de Férias, para desafiar os cabo-verdianos a uma leitura individualizada da Declaração Universal dos Direitos Humanos. O responsável do complexo de pescado da Cova de Inglesa considera de muito bom a descarga de pescado com um registro de 3.600 toneladas. Diz que só no mês de julho conseguiram um total de 1.369.